osso, pó bolinha. A bolinha. Boa. Para bom, bolinha. Bolinha, fala. Jack, você quer brincar também? Jack não, Jack. Ah, o quê? Jack, o osso ou a bolinha? Ui, tá bom, pega a bolinha. Bolinha, osso. Bolinha, osso. Bolinha, osso. Bolinha. Ei! Bolinha? Isto é uma bolinha. Tá bom. Que é osso? Ossinho gostoso de coco. Quer? Ossinho de coco. Quer? Não quer osso de coco? Peraí.